Olá pessoal, aqui é o Auron, saudações de luz. E nesse vídeo eu vou falar um pouco mais sobre a diferença entre as técnicas alinhamento estelar e conexão estelar. Eu tenho recebido muitas perguntas a respeito dessa diferença, por ambas as técnicas terem sido desenvolvidas por mim e ambas também possuem essa linhagem estelar, né? Esse foco de trabalho mais com hierarquias estelares, naves interdimensionais e por aí vai, tá bom? Então, eu gravei esse vídeo para poder explicar um pouco mais sobre a diferença. Bem, o primeiro curso que eu canalizei foi o Conexão Estelar. E até hoje esse é o meu curso mais poderoso, digamos assim, em termos de energia, em termos de expansão de consciência, né? É o meu curso mais forte até o momento. E esse curso ele foi passado para mim através do Comandante Quanta, né? Que me passou todo o conteúdo de forma a trabalhar passo a passo com cada pessoa. E eu ensinei durante algum tempo esse curso e depois eu passei a desenvolver outros cursos mais introdutórios e intermediários. O fato é, a conexão estelar, quando você começa a ativar e praticar ele, ele traz uma energia muito forte, é uma energia muito intensa. Então ele mexe com toda a tua estrutura energética, te dando um suporte maior, aumentando sua capacidade de absorver, de canalizar a luz, porque você está em contato direto com as hierarquias estelares. Você tem uma série de tecnologias multidimensionais te ajudando, te assistindo em cada momento, né? E também eu percebi lá atrás, alguns anos atrás, que muitas pessoas sentiam isso muito intenso, né? Era muito forte. Então eu passei a trazer outros tipos de conhecimentos para criar uma base melhor para as pessoas, né? Mas também não impede de uma pessoa já começar no Conexão Estelar. E o fato é que, com outras técnicas, por exemplo, o alinhamento estelar, que por si só também já é uma técnica poderosíssima, as pessoas conseguiam conectar com as hierarquias, fazer uma limpeza ali profunda, forte, expandir sua energia e ter resultados fantásticos, né? Utilizando uma metodologia muito clara, né? Que são seis etapas de tratamento, cada uma vai trabalhando determinadas questões. Então, em cada aplicação do alinhamento estelar, você tem essas três etapas e você vai repetir essas etapas, tá? Você vai seguir assim, vai fazer aquele treino, aquela aplicação padrão e vai ter um ótimo resultado em qualquer caso. No Conexão Estelar, você não tem essas etapas de tratamento. Você tem alguns códigos, né? Que são códigos que ativam determinadas frequências energéticas, né? Como por exemplo, para melhorar sua conexão com o Sol, ativando fluxo de energia para você, equilibrar energia a nível emocional, equilibrar as polaridades, aumentar sua captação de luz, né? E também tem outros códigos que servem para defesa, proteção, né? Como por exemplo, para bloquear ação de entidades obsessoras, né? Você aprende também a fazer resgates, né? Ativar códigos para fazer resgates em camadas inferiores, planos umbralinos. Então você tem um leque de opções muito grande no Conexão Estelar que te permite tomar decisões a cada momento e escolher o que vai ser melhor fazer, né? Então por isso você não tem uma etapa que vai seguindo passo após passo. Você conecta com a energia e você vai sentindo o que é melhor fazer, ativar um código ou outro. Além disso, existem alguns comandos pré-estabelecidos que são comandos de ativação direto com a nave Cristal Infinitum, né? Então, por exemplo, você vai fazer uma aplicação na pessoa e pode ser que existam chips ali. Só que é meio complicado, né, lidar com isso, remover. A maior parte das pessoas não sabe como fazer isso. Então, você tem um comando específico que você ativa a Cristal Infinitum e aí alguma hierarquia dá suporte e eles mesmos fazem essa remoção. Corpos aprisionados, umbral. Casos de magia complexa, você ativa um comando e a equipe da Cristal Infinito vai fazer todo esse trabalho. Então essa parte mais complexa você consegue ativar diretamente as equipes para que elas possam atuar nessas situações, né? Então torna o processo de aplicação tranquilo e te dá uma liberdade melhor de decidir o que fazer em cada caso, né? E você acaba tendo uma percepção que vai se abrindo com o tempo, né? Vindo a ter uma clarividência um pouco mais desenvolvida, porque você vai passar a lidar com um fluxo de luz de maior intensidade. Isso vai ativar seus canais psíquicos, né, num nível
ainda mais intenso e vai trazer toda essa expansão de consciência, ativando essa memória estelar, né? E por aí vai. E o fato é que o fluxo de energia do conexão estelar é mais intenso, né? Então, é por isso que eu recomendo para quem faz o alinhamento estelar, porque além de você ter outros recursos para atuar, você pode fazer um atendimento combinado, né? Utilizando ambos os conhecimentos, ele vai te dar um porte energético de maior intensidade, né? As suas aplicações vão ficar cada vez mais fortes. Por quê? Por que fica mais forte? Porque o conexão estelar, ele entra numa camada de conexão profunda a nível com a sua consciência cósmica, com eu sou e além. Então isso vai começar a abrir, ampliar todo o seu canal de luz e fazer com que você receba uma quantidade de energia de altíssima intensidade, né? Vem um fluxo cada vez mais forte em cada prática, né? Se você acha que no alinhamento estelar é forte, no conexão estelar fica ainda mais forte. Então isso vai te dando um porte de energia muito intenso, certo? E no alinhamento estelar, nas 6 etapas que vocês conhecem, as 3 primeiras atuam em limpezas profundas. Remoção de drenos, requalificação energética, é uma limpeza muito forte. Nessas 3 etapas já tem uma limpeza brutal, uma limpeza muito intensa. Nas 3 etapas seguintes, você começa a ter uma reconexão energética com eu sou, captando mais luz e tudo mais. É um processo, é um início, né? E muitas pessoas nesse início já relatam uma mudança fantástica, né? O conexão estelar parte daí para cima. É desse nível de energia para cima, né? Então é uma conexão ainda mais forte a nível de um sul, né? Um fluxo intenso todo o tempo. É tão forte, é tão intenso, que eu ensino uma técnica de meditação que você pode utilizar com os códigos, porque os códigos captam muita energia. Então, ao invés de fazer uma aplicação, você pode apenas ativar a energia de um código, o código que você escolher, e ficar apenas ali recebendo o fluxo de energia que está sendo direcionado para você, né, devido à intensidade do trabalho que é feito. E além disso, surgiu um conhecimento novo no Conexão Estelar, que é a utilização de um computador holográfico. O que, que é isso? Nós vamos montar, utilizando alguns cristais, um computador holográfico, né? É uma fonte energética ali. E aquela fonte energética vai ficar ali na sua casa, ou no lugar que você atende, que você trabalha, onde você quiser. Isso faz com que exista ali um ponto de conexão e de acesso energético diretamente da questão infinita. Então eles podem ajudar a estabilizar sua energia do ambiente de uma forma muito mais rápida, né? Você tem comandos de auto-alinhamento que dura 2-3 minutos para fazer esse alinhamento. É bem rápido mesmo para manter a sua energia num nível ótimo após os desgastes diários. E você também acaba fazendo parte de toda a rede energética da questão infinita, né? Então faz com que seja possível direcionar fluxos de energia para você de acordo com o que você estiver precisando, né? E essa energia vai ser recebida ali nesse computador holográfico, que é essa matriz de cristal. E a partir daí, basta você se conectar com essa matriz de cristal com comandos muito simples e começar a receber essa carga energética. Então é um processo poderosíssimo e que veio a elevar ainda mais o nível do conexão estelar, né? Eu fico muito entusiasmado e animado porque é um conhecimento fantástico, né? Teve uma mudança muito grande na minha vida quando eu passei a utilizar o conexão estelar. Antigamente eu utilizava várias técnicas como Reiki, Magnified Healing, que são técnicas excelentes que eu continuo recomendando para as pessoas, né? Porém são mais introdutórias. Conforme você vai aplicando, você sente que você está naquele nível de energia, você não consegue sair dali. Muitas pessoas relatam, pô, trabalho com 1000 cursos, já fiz várias coisas, e só que eu estou no nível que eu não consigo ir além, eu não consigo progredir mais. Então, no Conexão, ele vem para quebrar essa barreira, né? Ele vem para atuar do nível que você está para além. Porque, na verdade, não vai ter limite, né, de energia. Então, o tempo inteiro você vai estar progredindo. Por quê? Porque você vai estar conectado à tua consciência cósmica, que é muito... muito maior do que você é aqui tridimensionalmente. Então ficar o tempo inteiro captando essa energia, essa luz, isso vai reativando toda a sua memória e vai te dando
uma sustentação energética muito maior e de muito mais intensidade. Então, eu acho que essas são as diferenças principais. Além de tudo isso no Conexão Estelar, nós aprendemos a utilizar três diferentes barreiras de proteção, né? Você pode isolar sua energia e de um cliente, de uma outra pessoa, através de um tubo de luz, e num nível maior ainda, isolar a energia de uma casa inteira, de um prédio inteiro, do que for necessário para você fazer o seu trabalho. É o tipo de coisa que só é possível através do suporte energético da questão infinito e também de toda uma mudança na sua estrutura energética para comportar um fluxo de luz de maior intensidade, né? Então, em conexão, ele é um trabalho contínuo, né? Que você vai aprender, você vai desenvolvendo cada vez mais, né? Conforme você vai aplicando, for utilizando os conhecimentos, ele vai abrindo, expandindo toda a sua energia, né? Processo que vai ser contínuo por muito tempo, tá bom? Então, fica aqui a minha explicação da diferença entre as técnicas e eu convido vocês a participarem da Conexão Estelar. Super recomendo, porque eu tenho certeza que vocês que já estão tendo resultados fantásticos, né, sejam alunos do Elemento Estelar, vão continuar tendo esses resultados e num nível ainda mais surreal do que vocês já estão acostumados a lidar. Tá bom? E se você pratica outras técnicas, com certeza vai ser um diferencial muito grande também, contar com não apenas o curso Conexão Estelar, mas tudo que vem junto, as tecnologias multidimensionais que você passa a utilizar, o suporte das hierarquias espirituais, o suporte das naves interdimensionais, enfim. Então, é um pacote, né, que inclui tudo isso, né, todo um pacote fechado, feito para te trazer uma grande expansão de consciência e um desenvolvimento espiritual acelerado. Até porque cada vez mais nós temos que subir o nível de energia, o nível de luz do planeta. Então, nada mais ideal do que começar com nós mesmos, né? Então, superando as nossas limitações e chegando no nível de consciência cada vez mais sutil, cada vez mais elevado, tá bom? Um grande abraço para vocês e a gente se esbarra aí pelo cosmos. Tchau, tchau.